Amigos, Lopes SP, o maior centro técnico mecânico de São Paulo. Hoje eu quero falar para você, proprietário de i30, olha só. Temos aqui um i30, i30 que é uma direção elétrica muito boa, muito macia, muito gostosa, mas às vezes apresenta um probleminha. Aquele problema que todo mundo já sabe, aquela catraquinha que nós substituímos, né? Mão de obra, desmonta o painel, tira a coluna, troca a catrinca e beleza. Mas se o barulho continuar, amigão, aqui embaixo do carro, essa coluna elétrica termina numa direção mecânica, tá certo? O que acontece? Às vezes a folga é na parte mecânica da caixa, não é na coluna elétrica, tá certo? Muitas vezes dá para reparar e gasta menos, tá certo? Eu convido a você que está vendo esse vídeo é para convidar você, meu camarada, a vir aqui SP, trazer seu carro para cá, venha fazer um orçamento, toma um café conosco, é claro, aquele café agradável, bate um papo e nós vamos fazer um diagnóstico para você gratuito. Por isso eu convido a você que está vendo o vídeo, você que é de São Paulo, enfim, venha para cá, vou deixar os telefones para você. 2364-7388 ou 2364-7488. Se você preferir, manda o WhatsApp para mim agora, 011-97098-1106 SP, amigão. Sinal verde para você. Pode vir aqui que essa oficina é referência. Eu só tenho a agradecer você que viu esse vídeo pelo YouTube, me achou navegando, achou a pessoa certa. Pode vir que a gente vai fazer uma reparação num grande centro técnico mecânico. Vamos tomar um café, venha ser meu amigo. Valeu, só tenho a agradecer, muito obrigado, deixa um like no vídeo aí, dá uma força, valeu, tchau, tchau.